Essa aqui é o começo da história. Eu só tinha 15 aninhos. Novamente na parada. Tá ligado? É o príncipe cachorrada. Eita menina gostosa, ela é pura tentação. Ela dança aqui na frente, vem mexendo esse rabão. Antes de eu ensarrar novinho, eu vou te perguntar, vai. Quanto tempo, eu posso te empurrar, vai. Quanto tempo, eu posso te empurrar, vai. Empurra, empurra que ela gosta, vai. Quanto tempo, eu posso te empurrar. E é só tu ficar de quatro, a posição se empinar. Ela fica de quatro e pede pro príncipe empurrar, vai. Quanto tempo, eu posso te empurrar, vai. Empurra, empurra. Eita menina gostosa, ela é pura tentação. Ela dança aqui na frente, vem mexendo esse rabão. Antes de eu ensar, novinho, eu vou te perguntar, vai. Eu posso te empurrar, vai. E é só tu ficar de quatro na posição se empinar. Ela fica de quatro, pede pro príncipe empurrar, vai. Eu vou te empurrar. Se inscreve lá no meu canal, família. Arroba MC Prince Oficial. Tá ligado, mano? É o Prince.